Oi, hoje eu vou trazer para vocês um vestido moda teen, um vestido mais para uma adolescente, tá? Eu pensei numa proposta para uma menina que vai numa festinha, um aniversário, acho que é uma ideia bem legal para essas menininhas mais ou menos dessa faixa etária de 14, 15 anos. Na verdade, eu tenho um vestido assim também. Mas eu gosto dessa proposta para meninas dessa idade. Me pediram muito aqui no canal para fazer modelos para pessoas nessa idade, para meninas nessa idade. Então aí está a minha primeira proposta. Eu vou ver se eu crio uma playlist aqui no canal. Então eu vou trazer outros vídeos sempre com essa modelo. Ela tem 15 anos, é minha sobrinha, linda. Ela vai ser uma boa modelo aí pro canal, tá bom? Vou pedir para vocês não deixarem de se inscrever, de acionar o sininho e clicar em gostei se gostarem do vídeo para mim, tá? Vamos então aprender a fazer sem molde, hein? Vem comigo. Bom, vocês vão pegar uma blusinha de malha. Lembrando que eu escolhi como tecido uma malha lurex, tá? Ela é muito fina, então eu precisei usar forro na saia. E essa blusinha de malha que eu escolhi é do tamanhozinho dela, tá? Eu fui, dobrei a blusa para que batesse até mais ou menos na cintura dela e cortei de acordo com como mostro na imagem. Agora eu vou cortar novamente a parte de revel, que vai ser do mesmo tamanho, tá? Só cortar normalmente. Cortem do mesmo tamanho. Lembrando que a blusa que eu usei como molde, eu tive que dobrar ela para poder posicionar até a altura da cintura, tá? Agora eu tô cortando o revel da parte da frente. Agora sim, eu vou pegar e vou cortar. Bom, então, para cortar a parte das costas, vou pegar a parte da frente, vou dar uma distância de 2 dedos da dobra do tecido e vou cortar da maneira que eu mostro na imagem. Atenção! Atenção que eu vou fazer. Tô posicionando e vou começar a cortar. Estou mostrando bem devagar, não tem nada demais. É só cortar mais ou menos no mesmo tamanho. E na hora que chega na parte do ombro, vocês vão cortar de forma reta, assim. Não vão cortar a gola, vão cortar reto. Assim, essa é a parte das costas. Agora eu vou localizar a parte que eu vou fazer um pequeno recorte, né, para poder montar o laço. Então, mais ou menos uma distância de uns 2 dedos abaixo, a parte de baixo da cava, eu vou cortar reto. Vou mostrar 2 dedos mais ou menos que eu dei de distância da cava. Eu fiz o corte. Tá? Nada demais por enquanto. Agora eu vou cortar o revel dessas duas peças, dessas duas partes, tá? Cortem do mesmo tamanho. Só cortar. Agora eu vou mostrar para vocês a montagem dessa peça. Primeiro eu tô mostrando as costas, né? Parte costas que eu cortei. Agora é só montar o laço, estão vendo? Só franzir para fazer formar um laço. E agora também eu pego as duas partes da frente, vocês entenderem. Ó, frente, que é uma camiseta básica, e frente, que é o revel. Assim. Bom, agora eu vou pegar, vou mostrar para vocês que eu vou costurar primeiramente a gola, frente com frente. Após costurar a gola, eu vou ter esse resultado. E aí, eu vou pegar a parte das costas. Ó, e vou posicionar da maneira que eu mostro na imagem. Primeiro, eu pego a primeira peça da parte das costas e posiciono, né? Em seguida, eu venho com a parte da frente, que eu já costurei a gola dela, né? Já costurei o decote, na verdade, perdão. E agora eu vou vir com a parte das costas novamente, que seria o meu revel, e vou costurar toda a parte de cima. Costure ali. Assim. Após costurar, eu vou ter esse resultado. Ó, vai ficar assim. Tá, agora já dá para vocês começarem a entender como que vai ficar essa blusa. Em seguida, eu vou pegar e vou fazer o acabamento da cava, que é virar e costurar. Como é malha, não desfia, eu só virei e costurei, tá? Dando uma distância de 1 centímetro da cava. Vira e costura normalmente, o resultado vai ficar assim.
um acabamento bem bonitinho. Agora eu vou posicionar, vou mostrar para vocês o laço sendo formado, tá vendo? Agora eu vou pegar aquela peça de baixo e vou posicionar ela para eu poder costurar ali. Costurei ali essa peça solta. Após costurar, a gente vai ter esse resultado. Ó. Ali eu também fiz o acabamento, virei, tá, gente? Virei e costurei. Após costurar, a gente vai ter esse resultado. E eu vou posicionar, ó, essa parte de baixo das costas ali. E eu vou me preocupar em fazer o acabamento todo embutido. Então, para fazer o acabamento embutido, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir a blusa. Atenção, se ficar na dúvida, volta o vídeo. E vou pegar uma parte da minha blusa da frente, uma parte somente da lateral da frente. Deixo o revel sem marcar com alfinete. Deixo ele solto. E posiciono a parte das costas em uma das peças da frente. Com a ajuda do alfinete, eu vou colocando e vou marcando uma lateral. Em seguida, eu pego a outra lateral e posiciono do mesmo jeito. Atenção que eu deixei o revel sem marcar no alfinete. Tá solto, tá? Vocês vão entender por quê, porque depois disso eu consigo embutir tudo. Então, vem com o alfinete e coloco do outro lado, como eu fiz da primeira vez. Coloco a parte. Primeiro, eu tô colocando a parte de baixo, agora sim, eu tô colocando a parte de cima das costas, em uma das laterais, né? Bom. Agora eu vou vir com aquela parte que eu não marquei, que eu não segurei com alfinete, que é a parte solta, e vou, ó, embalar essa blusa todinha, ó. Vê se vocês estão entendendo, gente. Eu prendi somente por uma parte da frente. E com a outra parte da frente, eu vou embalar a blusa e vou costurar a lateral. Fazendo isso, eu garanto que vai ficar tudo embutido. Faça isso dos dois lados. Costure de um lado e de outro, embutindo tudo. Após fazer isso, eu vou ter esse resultado. Vai ficar assim. Vou mostrar para vocês, hein? Tá vendo? Vai ficar embutido tanto por dentro quanto por fora. É importante fazer assim porque garante que com que fica um bom acabamento para quem estiver olhando pelas costas do vestido, tá? Um vestido decotado nas costas é importante a gente ter esse acabamento aí. Agora, eu vou me preocupar, praticamente a parte de cima da blusa tá pronta, eu tô mostrando para vocês. Né? E eu vou me preocupar com a saia. A minha saia eu cortei 1 metro por 50. O tecido está dobrado, tá, gente? Então tem uma altura de 50 centímetros e tem uma largura de 1 metro no total. O quadril dela é 85 centímetros no total, tá? Agora eu corto o forro do mesmo tamanho. Vou costurar o forro na lateral e também a parte de saia. Né? Agora, depois de costurar as duas peças, eu vou embutir o forro na saia. Não tem muito segredo essa saia, não. É um retângulo, onde eu só costurei um lado. Lembrando que é uma saia folgada e eu dei uma distância, dei um aumento, eu aumentei no total dela, o total de quadril da modelo era 85 centímetros, então eu adicionei mais 20 centímetros. Eu tenho uma saia folgadinha, tá? Agora eu tô marcando. Tô marcando quatro pontos nessa saia para marcar bem e segurar o forro nela. Então eu marco a costura com costura na parte das costas. Agora eu marco parte da frente com alfinete e depois marco duas laterais, uma de um lado e outra de outro, do outro lado. Coloco o alfinete, seguro e passo tudo no zigue-zague ou no overlock. Após fazer isso, eu vou ter a saia já presa no forro e eu vou localizar a parte das costas, a parte central das costas da blusa e a parte central da frente, tá? Eu coloco o alfinete nessas duas partes. Coloco na parte das costas, como eu estou mostrando, e também na parte da frente, tá? Bom, agora eu vou pegar a parte das costas que eu já marquei com o alfinete da blusa e juntar com a parte da saia. Assim. Agora eu pego uma lateral, coloco uma lateral com a outra. Tudo batendo para encontrar, tá? Parte frente blusa com parte frente saia.
Lembra que eu marquei 4 pontos na saia? Agora eu estou juntando os 4 pontos com os 4 pontos da blusa. E por último, no último, a última marcação aí, eu vou juntar uma na outra. No total, eu vou ter marcado 4 pontos novamente, só que eu juntei blusa com saia. Aí vocês vão observar que o tecido vai sobrar, né? Óbvio, porque a minha blusa ela é muito mais apertada, né? Muito menor do que a minha saia. Então, com a sobra de tecido, eu vou criar pregas. Pregas macho, tá? Eu vou criar a primeira prega aí. Vou localizar mais ou menos a parte central. E vou criar uma preguinha, ó. Como eu mostro na imagem, coloco o alfinete. Assim. Venho com o alfinete e posiciono. Do outro lado, a mesma coisa. Primeira prega macho criada. Agora eu vou pro outro lado e faço do mesmo jeito. Crio uma prega, coloco alfinete e depois crio outra. Também coloco alfinete. Agora eu vou para o outro lado, faço do mesmo jeito. Coloco um alfinetezinho para criar aí. E com isso eu vou marcando certinho onde vai ficar as pregas. Termino a terceira prega. E por último, eu vou para a quarta prega, macho. Posiciono a parte central. Coloco, viro para um lado, coloco prega. Coloco, quer dizer, coloco o alfinete e viro para o outro lado e faço do mesmo jeito. Vai ficar assim o resultado. Agora eu estou mostrando para vocês como vai ficar e é só costurar tudo, tá, gente? Costura e passa no overlock ou no zigue-zague. Estou mostrando que vai bater tudinho. Todas as pregas batem frente com frente. Lateral com lateral, tudo certinho. Após costurar, a gente vai ter praticamente o vestido pronto. Eu já vou mostrar para vocês que eu fiz também o acabamento da barra, só virando e costurando, tá? E eu vou me preocupar finalmente com a parte de laço das costas, que também não tem nada demais. Tô mostrando para vocês só como ficou o vestido. Ó, tá todo embutido, tudo embutido. É muito legal quando a gente faz vestido assim, que fica bem com cara de loja. E agora eu venho com o final, que é pegar um retângulo básico, sei lá, coloquem aí 6 centímetros por 10, acho que já é o suficiente. Com, lógico, duas peças dessas, de 6 centímetros por 10, porque a gente vai costurar uma na outra, tá? E agora eu vou cortar o excesso, tô cortando dobrado, mais ou menos 6 centímetros por 10, 6 centímetros de largura por 10 centímetros de altura, e eu vou costuro ali. Após costurar, eu vou deixar um espaço para desvirar. Depois de desvirar, eu vou envolver. Estou desvirando, estou mostrando. E eu vou envolver o meu laço nessa faixinha. Costurei ali o miolinho. Depois de costurar, a gente vai ter esse resultado. E é só desvirar esse miolinho e pronto, gente. Está pronto o vestido, bem prático de fazer. Fica muito bonito, tá? Nessa malha lurex, então, é uma proposta que está muito em alta, porque o lurex está com tudo, tá? É isso, gente. Obrigada por assistir e até a próxima.